Fala galera, continuando aqui no segundo dia de viagem aqui, né, pela Amsterdã aqui. E ontem à noite, né, eu fui no Red Line, né, que é o bairro mais famoso aqui de Amsterdã, né, que é o é a rua vermelha, né, o bairro vermelho, né, onde acontece de tudo. Tudo é permitido nesse bairro, né, e sexo, droga, enfim, tudo é permitido, cara. E só contar uma história pra vocês aqui. Antigamente esse bairro aqui era muito perigoso, né? Tinha muito assalto, muita violência, era realmente uma coisa muito absurda. E então o governo holandês decidiu tomar providência nesse bairro, né? Então decidiu legalizar a prostituição. Então a prostituição aqui na Holanda, que é uma profissão realmente. E cara, nesse bairro pode tudo. Ontem eu fui à noite nesse bairro, né? Acabei encontrando brasileiros lá, que me contou algumas histórias, né? E eu vou contar pra vocês algumas das histórias que eles me contaram aqui. E realmente, cara, é um bairro muito louco. É diferente de tudo que esse que eu já vi. Uma coisa que só tem no Brasil, né? No Brasil é difícil ter, então só tem aqui mesmo. E fica mulheres nas vitrines, tipo como se fosse assim, essas coisas aqui, só que é vitrines, né? Só o vidro, uma porta. E aí você passa na rua, elas ficam mexendo com você, te chamando e faz assim, abre a porta até assim, alguma delas abre a porta assim pra tentar triscar em você, pra chamar a sua atenção. E o que me surpreendeu, pessoal, que realmente são meninas muito lindas, mulheres muito bonitas mesmo, deusas mesmo. Latinas, tem espanhola, não tem brasileira, mas tem latina, tem ucraniana, né, deu pra ver que são ucranianas, pelo menos na fisionomia, russas também tem muitas, holandesas também, então, cara, é só mulher realmente muito linda mesmo, me surpreendeu bastante, deusa mesmo, mulher de modelo mesmo, entendeu? E os valores é entre 50 e 100 euros. Eu perguntei os valores, teve algumas que você pode chegar, você pode. Tem pessoas que vão até as cabines, né? Abre lá, as pessoas abrem lá, vão nas cabines e perguntam valores, condições e tudo. E elas explicam, acaba combinando um valor e o programa acontece ali mesmo. Alguma das cabines, pessoal, é muito pequena, tipo, não dá nem 2 metros de largura, com uns 4 de comprimento. Tem uma caminha ali assim no fundo, dá pra ver que tem cama. Algumas nem cama tem só uma cadeira, deve fazer o serviço sem nota ali mesmo, né, sentado na cadeira. E todas elas têm as cortinas abertas. Quando tá fechado, é porque elas estão trabalhando, né, estão fazendo o serviço. E aí, rapidão, elas terminam o serviço, abrem a cortina e estão ali programado para outro programa e assim vai, a noite toda. E é um bairro, pessoal, onde tem muita droga, né, realmente, se você passa na rua, as pessoas te oferecem droga, cocaína, maconha, êxtase, todo tipo de droga tem. E realmente é um bairro muito louco, pessoal. Eu fiquei muito encabulado. Ah, também nesse bairro também tem teatros do sexo, tem coisa de strip também, né? Tem bares de strip também, tem tudo. Tem sex shop. É um bairro muito erótico, realmente. E, tipo, por incrível que pareça, pessoal, é um bairro que pode menores frequentar livremente, pessoas menores de idade. O sexo, as coisas não, né? As coisas pornográficas não. Mas você pode trazer seus filhos pra andar aqui no bairro tranquilamente, sem problema nenhum, que não tem nenhum problema. E as cabines, pessoal, funcionam a partir das 4 da tarde. Então, a partir das 4 da tarde até 4 da manhã, funciona tudo liberado, né? E eu fui num negócio erótico, né? Um teatro erótico, onde eu assisti um striptease ao vivo, né? É tipo uma cabine redonda, assim, né? Circular, onde fica uma mulher no meio fazendo os striptease, né? E aí são cabines arrodeadas ao redor desse círculo, cheio de cabines individual, onde você coloca 2 euros na moeda, você coloca 2 euros na cabine e você tem acesso. Abre a tela, né? E você consegue ver a mulher fazendo striptease. Esse horário é mais ou menos de entre 1 a 30 minutos, 1 minuto, 2 minutos, varia muito. Né? Eu não contei não, mas disse que é 1 minuto 30 por 2 euros. Aí você coloca a moedinha lá e abre a tela e você consegue ver a mulher fazendo striptease ao vivo, assim. Ela baixa no seu vidro, ela faz gesto pra você. E você consegue ver as outras pessoas que estão assim ao redor do círculo, entendeu? Você consegue ver o rosto das pessoas. Não sei se as pessoas fazem, se masturba, não sei. Mas você consegue ver o rosto das pessoas, pessoas alegres, com cara de espanto. E ela no meio fazendo striptease numa boa. Então, muito legal isso que eu participei aí. Outra coisa, pessoal, também aqui na Holanda também tem travesti, tem todo trem, cara. Aqui, se você todo gosto que você quiser, tem aqui. E realmente eu gostei muito e vamos continuar andando aí porque a gente tem muita coisa pra visitar.